A paz de Jesus, o Mestre Supremo, esteja em nossos corações. Conta o espírito André Luiz, em psicografia de Francisco Cândido Xavier, no livro Os Mensageiros, que alguns espíritos volitavam sobre uma cidade inglesa, em plena Segunda Guerra Mundial. Era noite. A cidade estava sendo bombardeada por aviões alemães. Toneladas de bombas eram despejadas sobre a população indefesa. Nunca, como numa guerra, o homem demonstra de forma mais evidente a sua natureza bestial sempre disposto a matar, a destruir, para atender às suas ambições. Em dado momento, aqueles espíritos que volitavam sobre a cidade perceberam um grande clarão, uma grande luminosidade que partia de determinado ponto da cidade, qual se fora o foco de um gigantesco farol voltado para o infinito. Aproximaram-se, perceberam que aquela luminosidade partia de uma igreja entraram na igreja ali algumas dezenas de fiéis oravam implorando a proteção do céu entoando hinos de louvor a Jesus Jesus é o salvador não teremos temor é ele o nosso guia, a nossa bênção, a nossa fonte de paz por ele enfrentaremos o dissabor, a morte, a dor com ele renasceremos na eternidade e viveremos com muito amor, com muito amor. Aqueles cristãos viviam momentos de exaltação da fé. Os alemães poderiam destruir a igreja, destruir os seus corpos, mas eles não tinham medo. Não temiam a morte, haveriam de reviver na eternidade. Ao, ao, na companhia de Jesus. Eram as suas vibrações em prece que formavam aquele grande farol, aquela grande luminosidade que se projetava para o infinito. Esse episódio é uma ilustração perfeita das orientações espíritas a respeito dos prodigiosos poderes da mente humana. Somos um dínamo psiquismo. Emitimos energias com o exercício do pensamento. Essas energias podem ser boas ou más, trevosas ou luminosas, densas ou suaves, dependendo da na natureza de nossos sentimentos. Sentimentos bons, vibrações diáfanas, leves, luminosas. Sentimentos maus, Vibrações pesadas, densas, deletérias. O próprio André Luiz nos dá um outro exemplo marcante a respeito do assunto. Conta a ele que quando desencarnou isso ele conta no livro Nosso Lar, Psicografia ainda de Chico Xavier conta a ele que quando desencarnou, ele viu-se numa região sombria, dominada por espesso nevoeiro. Por onde ele transitava sem enxergar nada, atemorizado, temendo forças tenebrosas que pareciam persegui-lo, desejando-lhe todo o mal, e ele estava apavorado. Homem inteligente, médico, dotado de cultura, ele não tardou em perceber que tinha morrido, que tinha desencarnado. E mais tarde ele ficaria sabendo que aquela região, onde se encontrava, pesada, densa, escura, era o umbral, que ele descreve tão bem. Uma região que circunda a terra, como se fosse um purgatório espírita, onde estagiam espíritos que, desencarnando, não têm condições de leveza espiritual para alçar em voo a regiões alcandoradas. O que André Luiz não podia saber, ele não podia definir, não entender, é porque ele estava ali. Ele, André Luiz, que fora um médico, um defensor da saúde humana, um intermediário da divindade para socorrer as criaturas humanas, por que se vê naquela situação tão constrangedora, com tanto sofrimento? E orava e pedia a proteção do céu e exigia a assistência dos, dos gênios tutelares e nada acontecia. Os anos foram se passando. Até que um dia brilhou em seu coração uma resta de humildade. Ele caiu em si, segundo a expressão da parábola do filho pródigo contada por Jesus, reconheceu a extensão de suas misérias morais, de seu comprometimento com o vício enquanto na terra, e voltou a orar. Desta feita, não com a arrogância do médico que exige ser atendido, mas com a humildade do filho que pede a proteção de seu pai. E como se o céu estivesse apenas aguardando aquele momento de contrição, imediatamente ele foi socorrido e levado para a cidade de nosso lar. Ali, uma outra surpresa o aguardava. Embora nosso lar esteja situado em plena região umbralina, Dentro, muros adentro da cidade, o ambiente é tranquilo, saudável. Luz a iluminar o ambiente, o sol a brilhar, céu azul, pessoas transitando tranquilamente pela cidade. E André Luiz estranhou. Por que, se nosso lar estava em plena região umbralina, por que aquele ambiente saudável, aquela tranquilidade que caracterizava os habitantes da cidade? E lhe responderam que aquela tranquilidade de nosso lar era decorrente do compromisso assumido por todos os moradores da cidade no sentido de apenas pensar o bem e apenas praticar o bem. Estas noções que a doutrina espírita nos oferece a respeito dos prodigiosos poderes da mente humana. Nós podemos emitir luz ou sombras? Não constitui novidade. Já há dois mil anos, Jesus, em o Sermão da Montanha, afirmava peremptório: Teus olhos são a lâmpada de teu corpo. Se teus olhos forem bons, todo o teu corpo estará iluminado. Mas se os teus olhos forem maus, todo o teu corpo estará em trevas. Observa, portanto, se a luz que há em ti não são trevas, e se forem trevas, que grandes trevas hão de ser. Bem, meus amigos, nós não temos acuidade visual para perceber a natureza das nossas vibrações. Alguém consegue ver as próprias vibrações? Nós estamos emitindo luz ou sombras? Nós estamos emitindo vibrações... Boas ou más, saudáveis ou enfermas. Qual a natureza de nossa aura, que é formada pelo conjunto das nossas vibrações? A nossa aura é escura, pesada, densa ou ela é iluminada, diáfana? Nós não temos a acuidade visual para perceber isso, mas podemos definir a natureza das nossas vibrações, o que é que nós estamos vibrando? Simplesmente avaliando como nós enxergamos as coisas da vida, as coisas da morte, como é que nós encaramos a enfermidade, como nós encaramos o futuro, dependendo do nosso ponto de vista, da maneira como nós encaramos essas coisas, podemos dizer que tais serão as nossas vibrações. Por exemplo,. A visão pessimista da existência humana é um vale de lágrimas. Assim era a dona Dolores, uma senhora que se sentia mal amada. O marido não lhe dava a devida atenção, os filhos a desrespeitavam, os vizinhos todos uns invejosos, o pessoal da igreja que frequentavam os hipócritas falavam bem dela pela frente e mal pelas costas. Enfim, Dona Dolores sentia-se muito infeliz, uma vibração extremamente negativa, porque ela enxergava tudo torto, tudo errado e sentia-se mal amada. Quando ela desencarnou, em face da sua maneira de ser, ela foi parar numa região de sofrimentos umbralina, como aconteceu o André Luiz. Seu padrão vibratório era pesado, denso sempre olhando tortamente para as pessoas, sempre vendo o lado errado das coisas foi parar no umbral, sofreu um bom tempo até que um dia brilhou em seu coração uma réstia de humildade e ela foi socorrida e conduzida para uma cidade do mundo espiritual tipo nosso lar. Agora sim dizia ela, podia dizer que estava feliz, porque cercava-se de gente boa os habitantes da cidade, pessoal de boas origens, pessoal de bons estímulos, de um comportamento exemplar, evangelizado. Daí ela ficou feliz. Mas a sua lua de mel com a cidade não durou muito tempo. Em breve vieram as reclamações de sempre. O pessoal não lhe dava a devida atenção, as pessoas eram invejosas, as pessoas ousavam de egoísmo. Agiam de forma hipócrita, falavam mal dela pelas costas, enfim, sentia-se mal amada, embora vivendo numa comunidade evangelizada no mundo espiritual. Ainda que Dona Dolores fosse morar na esfera do Cristo, ela continuaria sentindo-se mal amada, porque o problema estava nela, na sua maneira de encarar as pessoas, as contingências do mundo. Agora a visão iluminada da existência humana é um vale de bênçãos. O senhor Felício foi convidado a participar de um programa de televisão onde eram entrevistadas pessoas idosas para falar a respeito da velhice. Tinha 85 anos, aparentava 60, jovial, alegre, comunicativo, um encanto de pessoa. Todos ficaram deslumbrados com aquela personalidade exuberante, conversando, alegre, otimista. Pois é, dizia o senhor Felício, eu estou com 85 anos. A máquina física vai se desgastando, é natural. Surgem alguns defeitos, alguns problemas, é natural na minha idade. Mas o coração continua funcionando muito bem. Cumprindo admiravelmente as suas duas funções primordiais. Ele continua bombeando sangue a todas as províncias do corpo, sustentando-me a vida. E eu continuo apaixonado, muito apaixonado, por uma encantadora donzela que faz a minha alegria. Mas o senhor, perguntou o entrevistador, apaixonado na sua idade, por uma encantadora donzela, sim, meu filho, apaixonadíssimo. Todos deveriam estar apaixonados por ela. Eu sou apaixonado pela vida. Eu adoro viver. Acho que cada dia é uma aventura que eu procuro desfrutar plenamente. Vivo intensamente todos os momentos, cultivando a alegria de viver. E essa donzela realmente faz a minha felicidade. Mas qual o seu segredo? Como é que o senhor consegue manter-se assim sempre otimista? perguntou o entrevistador. E o senhor Felício respondeu: Ora, meu filho, não há problema nenhum, é muito simples. Todas as manhãs, quando eu faço a barba, converso comigo mesmo ao espelho e digo assim: Felício, hoje, meu caro, você tem duas alternativas para a sua vida. Ou você vai ser feliz ou você vai ser infeliz. A escolha é sua. Bem, falou o Senhor Feliz. Como eu não sou bobo, claro que todo dia eu escolho que você é feliz. Por isso eu sou feliz, porque escolho diariamente que a felicidade deve ser a marca de meus dias. O senhor felício, meus amigos, na verdade, é dessas raras pessoas. Que já compreenderam que a felicidade não é uma estação na viagem da vida. Felicidade é uma maneira de viajar. Há pessoas que estão esperando crescer, se formar, se realizar profissionalmente, ter filhos, educar os filhos e uma série de realizações para ser feliz. A pessoa não vai ser feliz nunca, porque a felicidade, como diz o ditado, não é uma estação. Que você tem que atingir. A felicidade é uma maneira de viajar. Nem está subordinada à satisfação de nossos desejos diante da vida, e sim ao desejo de compreendermos o que a vida espera de nós. Para sermos felizes, nós temos que entender o que é que a vida espera de nós, onde estamos colocados, na posição em que ela nos situou. Quem conseguir decifrar essa questão vai ser feliz em qualquer situação. Vai estar falando, fazendo aquilo que a vida espera de nós. A visão iluminada, perdão, a visão negativa, trevosa, densa da morte. É o sinistro ponto final na tragédia da existência humana. Durante algumas semanas, eu visitei um senhor que havia sofrido um AVC, um acidente vascular cerebral, eu o visitei para aplicar passe magnético. Ele esteve internado na UTI, mas os médicos disseram para a família que ele era um paciente terminal, ele ia morrer mesmo. Então, era melhor que ele fosse para casa, que ele morresse sob os cuidados e o carinho da família, ao invés de morrer na frieza de uma UTI. E assim foi feito. Só que o prognóstico médico não se confirmou. Os dias foram se passando, surgiram as semanas e ele não morria. Ele apegava-se à vida. Na verdade, ele era um paciente terminal. Ele estava como se costuma dizer mais para lá do que para cá. Mas ele apegava-se à vida. Ele tinha medo de morrer. Ele, com todas as energias que lhe restavam, ele se segurava. Seu corpo era como que uma casa em ruínas, prestes a desabar sobre ele, mas ele recusava-se a sair. O trem da morte estava estacionado na gare da vida, mas ele recusava-se a embarcar. Ah, no Nordeste, em algumas regiões, a figura do ajudador. O ajudador é aquele cidadão que quando alguém está demorando para morrer, ele é convocado e vai atra para, através de ritos, e rezas, de palavras cabalísticas, cantorias, procurar convencer o candidato a defunto a defuntar, não Seria essa a ideia. Não convencer o cidadão que está para morrer, a morrer mesmo, não ficar se agarrando. Bem, aqui no estado de São Paulo nós não temos a figura do ajudador. Então eu fiz às vezes. É, fui lá, assumi o compromisso. De estimular o cidadão a não se apegar, se deixar levar. Estava chegando a hora dele. Eu pegava o Evangelho segundo o Espiritismo, fazia leitura antes da aplicação do passe, fazia leitura, comentava, pegava aquelas passagens que falam a respeito da morte, e depois abria o jogo com ele. Só fulano, o senhor está mais para lá do que para cá. Chegou a hora do seu partido, não tenha medo, não. O senhor vai encontrar ou reencontrar a sua esposa que já desencarnou, seus pais, irmãos, um monte de gente esperando. Vão fazer festas no além para receber o senhor. Não tenha medo, o senhor já cumpriu a sua tarefa na terra, seu corpo não resiste mais, não há mínima condição para o senhor continuar aqui na terra. Entregue-se, confie em Deus, nos bons espíritos, não tenha medo. Ele ouvia atentamente o que eu estava falando, estava lúcido ainda, embora praticamente imobilizado no leito, né? já não se levantava. Mas ele tinha consciência, prestava muita atenção em tudo aquilo que eu lhe falava, procurando convencê-lo a não se apegar. Né? E ele, depois de toda a minha pregação, ele com dificuldade, muita dificuldade, ele leva, levantava a mão direita e fazia assim para mim. Mas não queria morrer. Achava interessante. Ele simplesmente não queria morrer, se apegava à vida, deu trabalho para morrer. Passaram-se várias semanas até que finalmente ele viesse a desencarnar. Por quê? Apego à vida física, medo de morrer. Agora, a visão iluminada, iluminada da morte, é apenas uma vírgula na enciclopédia da imortalidade. Benjamin Franklin foi um americano ilustre. Começou a vida como tipógrafo, depois foi dono de tipografia, comerciante, foi político, foi embaixador, defendeu a libertação dos escravos, batalhou pela emancipação dos Estados Unidos. Nas horas vagas, Benjamin Franklin era inventor. E devemos a ele a invenção do para-raios, para essa invenção maravilhosa que salva milhões de pessoas no mundo todo, todos os anos. Ele era escritor também, filósofo. Tinha um almanac anual que ele publicava, onde ele fazia constar ali muitos pensamentos. Ele gostava de pensamentos bem-humorados, que hoje estão em qualquer enciclopédia de pensamentos. Esses livros de pensamentos. É procurar lá Benjamin Franklin, vamos encontrar vários pensamentos desse grande americano, né? um dos pais da nação americana. Alguns pensamentos bem humorados de Benjamin Franklin. Deus cura o doente, depois o médico manda a conta. Antes de, te... outro pensamento. Antes de te casares, meu amigo, conserva os olhos bem abertos. Depois de casado é conveniente mantê-los semicerrados, não presta muita atenção, não. Outro pensamento: todos desejam ir para o céu, mas ninguém quer morrer. Outro: só há duas certezas na vida, a morte e os impostos, ninguém escapa. Outro pensamento. Registre os males que lhe façam na areia, registre os benefícios que receba na pedra, não esqueça nunca. Mas o pensamento mais interessante de Benjamin Franklin é aquele que diz respeito à sua condição de reencarnacionista. Benjamin Franklin era reencarnacionista, aceitava a multiplicidade das existências. E fez registrar em sua lápide o seguinte pensamento, aqui jaz, alimento para os vermes, o corpo do tipógrafo Benjamin Franklin, qual a capa de um livro cujo conteúdo foi destruído inteiramente. Mas o trabalho não está perdido, porque ele voltará numa nova edição, revista e melhorada pelo autor. Notável o pensamento reencarnacionista de quem sabe que a morte é apenas uma vírgula na enciclopédia da imortalidade. Agora a visão pessimista da enfermidade. É um tormento sem fim. Bem, meus amigos, nós sabemos que há dois tipos de doenças: há as doenças de uso e de abuso. Doença de uso é aquela Relacionada com o, que, o cuidado que nós não temos com o corpo. Né? Por exemplo, cidadão que fuma, está maltratando o corpo, vai ter problemas nos pulmões tranquilamente, né? até um câncer no pulmão. Cidadão que bebe demais, que faz uso de bebidas alcoólicas, fatalmente vai afetar o fígado, poderá ter uma cirrose. Cidadão que consome drogas, vai afetar o cérebro. Então, são doenças de uso, você está usando mal o corpo. E a doença surge para nos advertir. Meu filho, você está, tá, está me tratando mal, cuidado com o que você faz. Cidadão sedentário, que não faz exercícios físicos, vai ter problemas circulatórios, cardíacos. O cidadão que come demais, vai ter obesidade. Tem uma série de problemas que são decorrentes do mau uso que nós estamos fazendo do no nosso corpo. Mas há aquelas doenças kármicas, como caracteriza bem o espiritismo doenças graves que surgem. Independente do fato de estarmos cuidando bem ou mal do corpo, de repente surge uma doença grave que representa o pagamento das nossas dívidas, porque o mal que nós praticamos no passado desajusta o nosso perispírito. E esse desajuste pode ser resolvido com a doença que funciona como uma espécie de válvula de escoamento dessas impurezas. E a doença grave é um tratamento de beleza para o espírito, de repente você está se livrando das impurezas que traz de vidas anteriores, fruto do que você andou fazendo de errado. Mas tem um detalhe importante diante dessas doenças que ele é destacado por André Luiz e a gente precisa guardar bem isso, porque nós não sabemos quando a vida vai exigir através de males mais graves que nós resgatemos o passado. André Luiz diz o seguinte, os nossos males, as nossas dores mais acentuadas Representam a nossa libertação, o resgate de nossas dívidas, apenas quando não produzem sofrimentos maiores naqueles que nos rodeiam. Essa observação de André Luiz é muito interessante. Por exemplo, o cidadão tem câncer, um câncer que surgiu sem que ele estivesse fazendo mau uso do corpo. Ele tem um câncer. A família vai sofrer? Vai. Né? Seus pais, o cônjuge, os irmãos, filhos, né? Uma... Uma doença grave sempre acaba envolvendo toda a família e a família sofre com o paciente. É normal, é natural isso. Mas às vezes o paciente, a família sofre muito mais do que deveria por causa do comportamento do paciente. Neurótico, agressivo, exigente, vive reclamando e grita e xinga. Né? Pacientes assim são terríveis. A família sofre muito mais do que deveria. Não pela doença em si, mas pelo comportamento do doente. E diz André Luiz: esse cidadão não está pagando dívidas. Pelo contrário, ele está contraindo mais dívidas, porque está fazendo sofrer indevidamente aqueles que o rodeiam, pelo seu comportamento. E quando finalmente o cidadão, depois de, uma, de um tormento desse, depois de atormentar a família durante muito tempo, ele acaba desencarnando, no velório, as pessoas que vão dar as condolências. Geralmente dizem assim, né, coitado, né? sofreu tanto, finalmente descansou. O respeito humano lhes impede de acrescentar, dizendo descansou e deu sossego para vocês, que era um tormento na vida da família, né? incomodava todo mundo. Infelizmente, meus amigos, pessoas assim não dão sossego para a família nem depois da morte, que o cidadão está tão preso, tão. Envolvido com a sua doença, com o seu problema tão neurótico, que ele não percebe nem que desencarnou. Geralmente ele fica em casa e dá um trabalho muito grande para a família. A família não percebe a sua presença, mas sofre a pressão do cidadão desvairado, desajustado, perturbado. Há algum tempo atrás eu conversei com um espírito nesta condição. Ele estava preso à vida familiar, neurótico, como sempre, reclamando. Que os filhos eram uns ladrões, meus filhos são todos uns ladrões, sem vergonhas, eles estão se apoderando, se apoderaram de uma procuração minha, estão vendendo os meus bens e distribuindo tudo entre si, ladrões. Ele não percebeu que tinha desencarnado e que os filhos simplesmente estavam realizando o inventário dos bens, né? em face do seu apego, né? do seu comportamento desajustado. Conversei também com um espírito que estava profundamente revoltado com a sua esposa, sem perceber que tinha desencarnado, reclamando que a minha mulher é uma sem vergonha, uma prostituta. Ela colocou um homem para conviver conosco dentro da própria casa. Eu não entendo o que está acontecendo, eu quero expulsá-lo, não consigo. Ele não percebeu que ele tinha desencarnado há cinco anos. E a esposa casou-se em segundas núpcias. O que, aliás, foi uma atitude corajosa dela. Porque ser casada com um trem desse e casar-se pela segunda vez é bem o triunfo da esperança sobre a experiência. Da... <laughs> o casamento foi péssimo, mas quem sabe dessa vez vai dar certo. A visão iluminada da enfermidade. Não é um tratamento de beleza para o espírito. A doença grave é um tratamento de beleza para o espírito. Nós temos um exemplo do comportamento otimista em relação ao problema da doença em Jerônimo Mendonça, que eu acho que muita gente aqui teve contato com o Jerônimo. Ele fazia muitas palestras, andava aí pelo Brasil todo. O Jerônimo é um exemplo marcante de alguém que conseguiu Enfrentar os seus males de uma forma realmente positiva. Ele, jovem, ainda foi acometido por uma grave enfermidade que foi paralisando progressivamente os seus músculos. Ele passou os últimos 30 anos de vida totalmente imobilizado no leito totalmente imobilizado, como se fosse uma estátua viva. Os últimos 10 anos, cego também. Agora imaginemos a situação de alguém nessa situação. Ele não mexia um dedo do pé ou da mão. Ele vivia numa dependência total. Os únicos meios de comunicação com o mundo exterior era falando e ouvindo. Não? O corpo estava totalmente imobilizado, como se fosse uma estátua. Ele tinha que ser higienizado, alimentado, cuidado, tudo, não? tudo. e com dificuldade ainda para lidar, porque ele não era uma simples criança, era um adulto. Não? Corpo enrijecido, um negócio complicadíssimo. Pessoas numa situação dessa natureza, o cidadão, por exemplo, sofre ou tem uma doença grave, ou sofre um acidente, fica tetraplégico, né? ele para o funcionamento daqui para baixo, que era o que acontecia com Jerônimo, o cidadão quer morrer. Discute-se, inclusive, na Europa, e alguns países até autorizam o suicídio assistido, num caso assim. O cidadão opta por se matar e ele é assistido por médicos aí que vão ajudá-lo a morrer, porque ele não, não suporta viver assim. O que é um crime inenarrável, um crime tenebroso. É bom sempre destacar que o Espiritismo nos explica muito bem o sofrimento dos suicidas, é saltar da frigideira para o fogo, fugir aos compromissos da terra pela porta do suicídio, é mergulhar em sofrimentos mil vezes acentuados. Suicídio é um tema que deve ser abordado sempre no centro espírita, porque está cheio de gente que frequenta o centro. O cidadão vem procurar ajuda e ele pensa mesmo em se matar. E acho que seria melhor morrer, não seria, não, meu filho. Pior sofrimento da terra não se compara ao sofrimento do suicídio. Em frente, em frente. Como Jerônimo fez. Se a vida estreitava a sua passagem, nem por isso ele deixou de caminhar. Embora preso ao leito. Ele tinha uma vitalidade extraordinária, ele não mexia um dedo do pé ou da mão, mas falando e ouvindo, ele dirigia um centro espírita em Ituiutaba, ele participava de uma creche e ele prodígio, prodígio dos prodígios, fazia palestras espíritas, um negócio impressionante. Ele esteve em Bauru duas vezes, o centro lá que tem uma... Um auditório para 500 pessoas, tinha uns 800 lá se acotovelando, porque todo mundo queria ver o fenômeno daquela estátua que falava. Né? O Jerônimo ficava numa poltrona que era um misto de leito, ele não saía dali. E um detalhe interessante, ele ficava o tempo todo assim, reclinado, nessa poltrona que era um misto de leito, nunca teve uma escara. que é muito comum o paciente que não, não sai do leito. Ele nunca teve uma escara. E ele saía fazendo palestra, ele tinha uma voz grave, que a gente pode ver até no YouTube. Quem puser Jerônimo Mendonça, você vai se deparar lá com, com vídeos que foram feitos até dele fazendo palestra. Uma coisa impressionante: todo mundo ficava maravilhado com a sua disposição, a sua capacidade. E Jerônimo tinha um detalhe muito importante: ele se recusava a situar-se como um coitadinho. Que a pior coisa que pode acontecer na nossa vida quando nós enfrentamos problemas, uma decepção amorosa, um casamento desfeito, uma doença, a perda de um emprego, a gente se sentir o um coitadinho. Isso é o pior que pode acontecer. Ninguém é coitadinho, não, somos todos filhos de Deus. E enfrentamos aqui na Terra situações compatíveis com nossas necessidades evolutivas, que ninguém se sinta jamais o coitadinho que nós não somos. E Jerônimo tinha ainda uma vantagem, ele era capaz de rir de si mesmo. Eu sempre digo que quem consegue rir de si mesmo, das suas dores e males, nunca será infeliz. E Jerônimo tinha essa capacidade, ele conseguia rir da sua própria situação. Enquanto ele enxergava, ele gostava muito de cinema. Eu falei que o Jerônimo ficou 30 anos preso ao leito, os últimos 10, cego. Então, enquanto ele enxergava, ele gostava muito de cinema. E o colocavam na perua Come, sempre viajando de perua. Ele era colocado na perua Come por quatro companheiros, que saíam viajando aí, fazendo palestras nas vizinhanças de Ituiutaba, depois de outros estados. Tanto é que ele saiu de Minas foi falar em Bauru, falou no Rio de Janeiro. Ele viajava muito. Sempre carregado pelos companheiros, sempre maravilhando as palestras, as plateias. Pelo seu otimismo, a sua coragem de enfrentar o próprio sofrimento. Enquanto enxergava, Jerônimo ia ao cinema lá em Tuiutaba. Então colocava um Jerônimo na sua poltrona sempre, misto de leito, colocava na perua a Kombi e até o cinema tirava, entrava, os quatro carregando Jerônimo, botava o um Jerônimo no corredor, ele assistia ao filme, terminando, voltava para a e para casa. Numa dessas sucessivas visitas ao cinema, já com o salão às escuras, a sessão iniciada, entrou uma jovem retardatária, afobada, entrou apressada, tropeçou na cama poltrona de Jerônimo, que ficava no corredor, tropeçou e estatelou-se no chão, ficou extremamente irritada. Diabo desse aleijado, falou ela, onde eu vou ele está? Eu vou na praça, está na praça. Ou no campo de futebol, está no campo de futebol. Vem no cinema, ele está no cinema. E Jerônimo, rápido, também pudera, minha irmã, você não para em casa? E conquistou a moça, ficaram amigos. Assim era Jerônimo. Amigo de Roberto Carlos, o rei Roberto Carlos, né? Cantor. certa feita, ele esteve no Rio de Janeiro, foi assistir a um show do Roberto Carlos no Canecão, sempre carregado no seu leito. Ao final do espetáculo, ele conversando com Roberto Carlos falou: Pois é, Roberto, você fez um grande sucesso hoje, como sempre aliás, mas saiba que eu fiz mais sucesso do que você. Porque você foi aplaudido em pé, e eu saí carregado do canecão. Admirável comportamento! De um homem que habituou-se a rir de si mesmo, que nunca foi infeliz, embora enfrentando uma situação profundamente constrangedora e difícil. A demonstrar que tudo depende da nossa vibração, da nossa capacidade de enxergar os aspectos positivos da existência humana. Se quer ser feliz, não condicione a sua felicidade a determinada realização, não. Seja feliz por si mesmo. Aprendendo a encarar com otimismo os desafios da vida, como por exemplo em relação ao futuro. Tem gente que é profundamente pessimista em relação ao futuro. A visão pessimista do futuro. Não há nenhuma luz no fundo do túnel. Há pessoas que são assim, têm tudo escuro, pesado, denso, têm medo do futuro, né? enxergam tudo de uma forma extremamente negativa. E o pior é que essas pessoas acabam contaminando aqueles que convivem com elas, criando às vezes um ambiente altamente pesado, denso. É o marido que briga com a esposa que quer aprender informática. Ah, que nada, você não leva jeito para isso. Fique na, na, na cozinha cuidando das panelas, lá que é o seu lugar. Você não tem jeito para aprender informática. É a mulher que critica acremente o marido desempregado. Mas você é um fracassado congênito, não para emprego nenhum, não consegue dar jeito na sua vida, meu Deus, não sei o que vai ser de nós. É o professor que zomba do aluno que está pretendendo ser escritor. Escritor, você para com isso, rapaz! Sua composição é péssima, cheia de erros de português, imagens literárias muito ruins, desista. Pessoas assim matam o sonho. Paralisam a esperança, tornam a vida um fardo difícil de ser carregado. É muito ruim conviver com pessoas assim extremamente pessimistas. Agora a visão iluminada do futuro: Deus está dentro do túnel. No auge da Guerra Fria, o, conjunto ideológico, o conflito ideológico entre russos e americanos, no final da década de 60, no século passado, havia uma tensão tão grande entre os dois países que temia-se por uma guerra atômica que literalmente acabaria com a vida na Terra. Um homem apavorado com essa perspectiva procurou Chico Xavier lá em Uberaba. Chico, Chico, reclamou ele. Russos e americanos vão envolver-se numa guerra atômica, Chico. Eles vão acabar com a nossa vida aqui na Terra. O que vai ser de nós, Chico? E Chico, com aquela serenidade e otimismo que o caracterizavam, virou-se e disse simplesmente: Não se preocupe, meu irmão, não tenha medo. Se os homens acabarem com o nosso planeta, Deus arranjará outro planeta para nós morarmos. A cada dia, diz Jesus, bastam as suas dores, vamos cuidar do presente, o futuro Deus cuidará, procurando fazer sempre o melhor. Há pessoas que não conseguem viver o presente porque preocupadas demasiadamente com o futuro, envolvidas com supostos problemas que possam acontecer. Não, façamos o melhor hoje, Deus cuidará do amanhã. Até há um texto muito interessante irlandês a respeito das preocupações que complicam a vida das pessoas. E o texto diz mais ou menos assim: Meu amigo, você anda muito preocupado com a sua vida? Tão um preocupado com o futuro que está complicando o seu presente? Saiba que não há razão para isso, não precisa ter tantas preocupações, apenas duas. Tem apenas duas preocupações em relação ao seu futuro ou você vai alcançar sucesso ou terá insucesso. Bem, se você alcançar sucesso, não haverá por que se preocupar. Agora, se você tiver insucesso, haverá apenas duas razões para você se preocupar: ou você conservará a saúde, ou você ficará doente. E se você conservar a saúde, não há por que se preocupar. Agora, se você Ficar doente, haverá apenas duas razões para se preocupar. Ou você vai sarar, ou você vai morrer. Bem, se você sarar, não há por que se preocupar. Agora, se você morrer, haverá apenas duas razões para se preocupar: ou você irá para o céu, ou irá para o inferno. Se você for para o céu, não haverá por que se preocupar. Mas se você for para o inferno. Estará tão ocupado cumprimentando amigos, familiares, colegas de trabalho, vizinhos, que não terá tempo para se preocupar. Portanto, meu amigo, relaxe, lembre-se: preocupar-se é se preocupar com alguma coisa que ainda não aconteceu. Vamos cuidar do presente, Deus cuidará do futuro. Qual deveria ser a nossa preocupação? Para que possamos viver felizes, qual seria a nossa preocupação? Seria, a nosso ver, a mesma preocupação dos habitantes de nosso lar. Pensar o bem, praticar o bem. Por que, que a atmosfera de nosso lar é clara, iluminada, tranquila? Porque todo mundo lá só pensa o bem e só pratica o bem. Olha que beleza. E vamos imaginar que todos nós aqui presentes. Assumíssemos neste momento o compromisso de Doravante, só vamos pensar o bem, só praticar o bem. Todo mundo, hein? Só pensar o bem, praticar o bem o tempo todo. Vamos imaginar que convencêssemos os nossos familiares a fazer o mesmo. Ó, oh, pessoal, vamos, todo mundo aqui só pensar o bem, só praticar o bem. Vamos imaginar que conseguíssemos envolver outros segmentos religiosos católicos, evangélicos, budistas, malmetãs... Olha, ah, gente, todo mundo aqui, hein? vamos fazer um grande movimento, vamos envolver a cidade toda, todo mundo só pensando bem, praticando bem. O que é que aconteceria? Bem, nós temos visto, principalmente ultimamente, que quando o sol, o céu, perdão, escurece, quando as nuvens se adensam no céu e faz -se noite em pleno dia... Nós sabemos que vai cair um temporal violento, que vai ter raios destruidores, chuva torrencial, vai fazer estragos, a ventania furiosa. Algumas cidades têm sofrido muito com isso. O mesmo acontece com o ambiente psíquico das cidades. Se vocês me perguntarem, o ambiente é bom? Não, é péssimo. O umbral, minha gente, como diz André Luiz, começa aqui onde nós estamos na Terra. Umbral não está lá distante, não, num compartimento estanque. Umbral começa aqui, porque a população da Terra é mais voltada para os impulsos da animalidade primitiva do que da angelitude. Nós estamos mais perto da animalidade do que da angelitude. Então, o ambiente da Terra, de um modo geral, é péssimo. O ambiente das cidades é pesado, é denso. E porque o ambiente é pesado e denso, que ocorrem tantos acidentes e mortes e suicídios, todo mal que acontece é muito estimulado, sustentado pelo próprio ambiente psíquico da Terra. Agora imaginemos que nessa cidade de Auriflama, de repente, todo mundo aqui começa a pensar o bem, praticar o bem. O que é que vai acontecer? A atmosfera psíquica vai clarear, haverá menos acidentes, menos mortes violentas, menos assassinatos, menos estupros, menos adultérios, menos tudo aquilo que possa haver de mal numa cidade. Por quê? Porque o ambiente está iluminado. Então a cidade vai, ver, vai viver mais tranquila. E ainda que nós não consigamos mudar o panorama de uma cidade, a sua atmosfera psíquica, podemos mudar a atmosfera psíquica do nosso lar, combinando todos os familiares vão só pensar o bem e praticar o bem. E ainda que eu não consiga convencer os meus familiares, eu posso pessoalmente. Pensando bem e praticando bem, limpar o meu psiquismo e eu me sentir feliz como o senhor felício só pensando bem, praticando bem, ou como qualquer habitante da cidade de nosso lar. Porque o que faz a nossa felicidade não é o ambiente onde vivemos, é o nosso ambiente pessoal, que é formado pelo conjunto das nossas vibrações, da nossa maneira de ser, da nossa maneira de encarar as situações da Terra. Alguém poderia dizer, é, tudo é muito bonito o que você está falando, aí muito interessante, mas como é que nós vamos implementar esse pensar o bem, praticar o bem? Fica uma coisa um pouco vaga? Não haveria condições para termos uma fórmula, assim, quem sabe uma receita do que fazer diariamente, para que nós estejamos realmente pensando bem e praticando bem? A resposta é positiva. Nós temos sim. Aliás, não é uma receita minha, é uma receita muito interessante que nos é apresentada por uma jornalista americana, Norma Heide Champion. Ela nos conta uma experiência muito interessante envolvendo uma tia-avó. E ela conta nesse artigo que quando ela casou-se, por força das obrigações profissionais do marido, teve que mudar-se com ele para uma cidade distante, onde o marido logo se integrou na sua atividade profissional, mas ela ali não conhecia ninguém, não tinha nenhum familiar próximo, não tinha amigos e ela começou a se sentir muito solitária, muito sozinha. E certo dia, mexendo em velhos pertences, ela descobriu um livro ricamente encadernado. Para sua surpresa, quando ela abriu o livro, ela percebeu que, na verdade, não era um livro, era um diário. O diário da tia Grace, uma tia-avó que havia falecido há muito tempo. Norma havia convivido com essa tia-avó durante um bom tempo na sua meninice e ela tinha uma profunda admiração pela tia Grace, uma senhora sempre ativa, solteirona. Mas ativa, prestativa, onde ela estava não tinha problema ruim. Sempre muito alegre, muito brincalhona, um amor de pessoa. Norma tinha muitas, muito gratas recordações da sua tia-avó. E continuando a folhear o diário, ela percebeu uma coisa interessante que ela não sabia. A tia Grace tinha passado por uma situação muito difícil quando jovem. Apaixonara-se por um rapaz. Começaram a namorar, noivaram e ela passou a tecer ternos anelos de uma felicidade perfeita, uma união sem fim. Mas o rapaz sofreu um grave acidente e veio a falecer. Então, todo aquele anelo, aqueles sonhos da tia Grace esfumaram-se como um castelo de cartas que desabaça. Ela passou uma fase muito difícil, com a morte do seu noivo adorado. E ela escreve no diário, norma lendo, sei que a minha vida não vai mudar, sei que o meu noivo não vai voltar, sei que eu não vou me casar, o amor que tenho por ele é muito grande, é o amor para toda uma vida. Sei que vou ter que morar com os meus pais, depois talvez com algum irmão, e que eu não vou me casar, vou cuidar de sobrinhos. Então, se a minha vida não vai mudar, eu tenho que mudar, eu tenho que fazer alguma coisa para sair desta desolação em que estou vivendo. E a norma vai lendo ali escrevendo, ela resolveu fazer uma receita de vida. Alguma coisa que a ajudasse a sair daquela desolação. E ela faz uma observação interessante, somente eu posso sair do sarcófago em que estou vivendo. E ela fez uma receita, literalmente uma receita de vida. Feita de seis exercícios para todos os dias. Seis coisas que ela ia fazer diariamente. Primeira, fazer algo em benefício de alguém. Segunda, fazer algo em benefício dela própria. Terceira, fazer algo que precisa ser feito, mas não tem vontade. Quarta, fazer um exercício físico. Quinta, fazer um exercício mental. Sexta, orar agradecendo a Deus a dádiva da existência. E a tia Grace imediatamente colocou em prática, né, para a atividade diária. O primeiro exemplo que ela dá no próprio diário. Primeira atitude, fazer alguma coisa em benefício de alguém. Comprou mocotó e preparou uma geleia de mocotó considerada um tônico muito bom e levou para uma vizinha que estava acamada fazer alguma coisa, segunda, fazer alguma coisa em benefício de si mesma. Reformou um velho chapéu. Deu uma limpada e uma ajeitada no feltro, colocou um véu diferente, pois umas flores artificiais, deu uma ajeitada, ficou muito bom. Depois ela alegrou-se porque a família elogiou o seu trabalho. Terceira regrinha, fazer algo que precisa ser feito, mas não tem vontade foi ao armário de roupa de cama, pegou três dúzias de lençóis que estavam ficando amarelados pelo tempo, levou-os para o tanque, lavou-os vigorosamente, deixou aquarar, depois enxugar ao sol, e à tardezinha dobrou tudo direitinho e guardou novamente agora com brancura extrema e com alguns sachês de alfazema, guardou tudo no armário. Fazer um exercício físico. Costumava ir com o pai de charrete até a cidade para pequenas tarefas. Eles moravam num sítio na periferia. E ela começou a ir a pé, depois voltava com o pai. Todo dia fazendo um vigoroso exercício físico. Fazer um exercício mental. Começou a ler o livro Cavalo Negro, de Charles Dickens, que na época fazia grande sucesso, propondo-se a fazer esse exercício todos os dias, Passaria a ler sempre até o final de seus dias. Encontrou dificuldade para a sexta regrinha: orar agradecendo a Deus a dádiva da existência. Porque ela frequentava a igreja e lá ela não conseguia concentrar-se. Ela ficava prestando atenção no que acontecia e não conseguia a concentração necessária para uma verdadeira oração. Descobriu, no fundo da propriedade onde moravam, um riacho, que ali tinha uma pedra à beira do riacho. E todas as tardes, ela ia até aquela pedra, sentava-se ali e orava, agradecendo a Deus a dádiva da existência e, segundo as suas próprias palavras, pedindo a Deus que a ajudasse a florescer onde estava plantada. Nardi terminou a leitura daquelas regrinhas da tia Grace sorrindo. Só a tia Grace mesmo... Para ter uma receita de vida, sorriu a jovem. Entretanto, ela era uma mulher moderna, de ideias modernas, que não iria se deixar dominar pelas concepções superadas de uma tia avó solteirona que já havia falecido há tanto tempo. Mas os dias foram se passando e Norma nada de se sentir melhor, continuava muito solitária, muito triste. Quase caindo em depressão. Então ela chegou à conclusão de que não lhe custava tentar colocar em prática as orientações, aquelas regrinhas tão simples da tia Grace. Lembrava-se da observação da tia Grace no diário: Somente eu mesma posso sair do sarcófago do egoísmo. Essa observação é de uma sabedoria ímpar. Pela doutrina espírita, nós ficamos sabendo mesmo, que há muita gente que se enfia no túmulo do egoísmo. É um cidadão que só pensa em si, nos seus interesses, nas suas dores, que não se preocupa em fazer nada pelo próximo, está como que num túmulo, um sarcófago ali preso. Precisa sair do sarcófago, preocupar-se com as pessoas, fazer alguma coisa, movimentar-se. E foi o que Norma resolveu fazer: colocar em prática as regrinhas da diagreça. Primeira regrinha: fazer alguma coisa em benefício de alguém. Ela lembrou-se da senhora Phillips, uma senhora que fica, uma vizinha que ficara conhecendo alguns dias antes, e resolveu praticar a sua boa ação do dia. Telefonou, porque a, dona, a senhora Phillips morava sozinha, não tinha filhos, tinha oitenta e tantos anos, né? uma senhora solitária. então Vou praticar minha boa ação, telefonando para ela. Mas Norma ficou surpreendida porque a senhora Phillips não tinha nada de solitário, era uma velhinha que gostava de conversar, muito alegre, muito comunicativa, logo convidou o Nardi para ir até a sua casa tomar chá com bolinhos. E lá se foi ela, praticar a sua boa ação. Na verdade, ela recebeu boas ações, porque a senhora Phillips encantou a jovem com a sua conversa, com as suas tiradas filosóficas, com o encanto das suas palavras. E lá pelas tantas, conversando a respeito de atividades domésticas, a senhora Phillips lhe falou: Pois é, minha filha, aquelas tarefas domésticas que nos parecem mais enjoadas, mas que precisam ser feitas, devem merecer a nossa maior atenção, para nos livrarmos do abacaxi. Vamos fazer logo o que tem que ser feito e nos livramos. esta observação da senhora Phillips lançava. Luzes sobre a, segundo, a terceira regrinha uh, da tia Grace: fazer alguma coisa que precisa ser feita, mas não tem vontade. Desde a mudança, Nardi não conseguiria, não conseguira pôr ordem ainda no escritório, estava tudo uma bagunça. E ela resolveu que ia colocar ordem a partir do dia seguinte, lá pela manhã, já foi para o escritório desencaixotou livros, arquivos, arrumou a escrivania, passou a tarde toda trabalhando, etiquetando, colocando os livros nas estantes em ordem, enfim, passou o dia todo trabalhando. À tarde o escritório estava um brinco, e ela sentiu aquele bem-estar que todos nós sentimos quando botamos ordem nas nossas coisas. Só quem faz isso sabe como é gostoso. Você ter um trabalho para arrumar uma casa, arrumar um escritório, arrumar um automóvel, fazer alguma coisa, depois nós sentimos um bem-estar muito grande, você botou ordem, né? isso disciplina muito a nossa mente. Havia a segunda regrinha, fazer alguma coisa em benefício de si mesma. A própria senhora Phillips lhe deu uma orientação neste particular: Minha filha, por que você não toma todo dia um banho de imersão? Né? Entrar na água tépida, quentinha, né? deixar -se ficar ali, é profundamente relaxante. E nova colocou em prática, né? foi tomar o banho, foi ótimo, se sentiu muito bem, muito relaxada, e se dispondo a fazer isso frequentemente. Quarta regrinha da tia Grace: fazer um exercício físico. Resolveu dar uma caminhada, assim como a tia Grace, dar uma boa caminhada. O marido resolveu caminhar com ela. Então aconteceu o um milagre. Eles voltavam a conversar. Porquanto eles tinham parado de conversar. O marido, envolvido com as suas atividades profissionais, ela caindo naquele mutismo que caracteriza as pessoas que vão se avizinhando da depressão. Isso é normal acontecer. O primeiro sintoma é o mutismo. A pessoa para de conversar. Voltaram a conversar, caminhando. E o amor floresceu novamente entre eles. Porque quando o casal não conversa, o amor logo vai embora. A melhor forma de sustentar o amor é com a conversa, o diálogo. O sexo passa logo, mas a conversa pode durar a vida toda. Casal que conversa, que fala de seus problemas, de seus receios, de seus desejos, enfim, o casal que dialoga é um casal que estará sempre bem em qualquer situação que venha a enfrentar. E o marido gostou tanto que propôs que eles caminhassem à tarde também, substituindo a bebida que costumava tomar. Foi uma coisa maravilhosa na vida de Norma. A quinta regrinha é fazer um exercício mental. Matriculou-se numa escola de poesia cujo professor estimulava os alunos a decorarem os grandes poemas da literatura universal. Foi uma coisa maravilhosa para Norma. Ela, em salas de espera ou em filas, ela declamava para si mesma, em pensamento, as, os grandes poemas. Né? Era uma coisa profundamente satisfatória, que lhe dava grande alegria e era profundamente edificante. Ela não tinha, como a tia Grace, uma pedra à beira de um riacho, no fundo da propriedade, para orar. A sexta regrinha agradecendo a Deus a dádiva da existência. Mas descobriu uma igrejinha que ficava no mesmo bairro onde morava. E lá toda tarde ela ia num cantinho, ficava quietinha ali e orava agradecendo a Deus a dádiva da existência e como a ensinara a tia Grace, pedindo a Deus que ajudasse a florescer onde estava plantada. E Norma termina a narrativa dizendo: será que a nossa vida. Pode ser orientada por uma receita, assim como quem vai fazer um bolo? E ela mesma responde: só sei dizer que depois que coloquei em prática as regrinhas da tia Grace, eu me sinto mais tranquila, mais feliz, menos preocupada comigo mesmo, mais capaz de me relacionar com as pessoas. Aprendi com a tia Grace que é preciso que procuremos florescer. Onde estamos plantados. Acho, meus amigos, essa frase da tia Grace de uma filosofia profunda. Ela vale por uma palestra. Orar pedindo a Deus que nos ajude a florescer onde estamos plantados. Ninguém está aqui na terra em estação de águas, em viagem de férias. Todos nós temos alguma coisa para fazer. Todos nós temos um compromisso, temos uma tarefa. Envolvendo os filhos, a família, a comunidade, nós mesmos perante Deus. Então, o segredo da felicidade está também em florescer onde fomos plantados, em fazer aquilo que Deus espera de nós, onde Ele nos colocou, em qualquer situação que estejamos vivendo, procurando sempre pensar o bem, praticar o bem, que é a chave do sucesso em qualquer iniciativa. Aprendendo a enfrentar os desafios da existência humana mantendo sempre o elan como um jerônimo mendonça né, disposto a seguir em frente ainda que a vida se estreite. vamos continuar não? raul seixas o grande maluco beleza tinha composições realmente notáveis há uma delas em que ele nos fala justamente desse elan dessa necessidade que temos de manter a disposição de seguir em frente de enfrentar os desafios da vida, quando ele diz assim: Veja, não diga que a vida está perdida. Tenha fé em Deus, tenha fé na vida, vamos, tente, tente outra vez. Beba, pois a água viva ainda está na fonte. Você tem dois pés para atravessar a fonte, nada mudou, não, não, não. Tente. Levante as mãos cansadas e recomece a caminhar. Não pense que a cabeça aguenta se você parar. Há uma voz que canta, uma voz que dança, uma voz que baila girando no ar. Queira! Basta ser sincero e desejar profundo. Você será capaz de sacudir o mundo. Vamos? Tente, tente, tente outra vez. E não diga que a vitória está perdida. Pois é de batalhas que se vive a vida. Vamos, tente, tente outra vez. Jesus nos abençoe.